Nós estamos aqui na gruta de Terra Ronca, de maior porte de tamanho. Ela tem 6 km de comprimento. Aqui realiza uma festa religiosa na primeira semana de agosto, dia 5, 6. No dia 6 tem missa, batizado, casamento, vamos estudar. Você viu, eu fui batizado, casei aqui. Então virou Parque Estadual de Terra Ronca. Eu fui o fundador do parque. A caverna pela primeira vez, eu tinha menos de 1 ano de idade. É quando eu falo isso, as pessoas acham até uma brincadeira, mas é verdade, porque eu fui batizado lá dentro, com menos de 1 ano de idade, meus padrinhos me levou, meus pais, muita gente, lá dentro da gruta Terra Ronca, e virou até tradição. Tem uma festa lá do Bom Jesus, da Lapa de Terra Ronca, na mesma data da festa da Lapa da Bahia. Shattered windows and the sound of drums. People couldn't believe what I'd become. Revolutionaries wait for my head on a silver plate, just a puppet on a lonely string. Aí tem mais de 100 cavernas. Eu levo em 11, eu levo na Gruta Angélica, Bezerra, São Vicente, Terra Ronca, São Mateus e São Bernardo. Como um cavernista, nem tanto espeleólogo, eu entro me sinto como um cavernista, que é o cara que entra, que cuida, que curte, gosta, e que senta ali como se fosse o dono.